Fazer o teste de Paquito. E se você também tem entre 14, 15, 16 anos e tá afim de fazer o teste de Paquito, você tem que escrever para a mesma caixa postal da promoção Paquita, tá? Então você escreve promoção Paquito, caixa postal 37.826, 37.826, Rio de Janeiro. E manda uma foto sua com todos os seus dados. Não importa onde você mora, a gente já fez teste com gaúcho, né? Paulista também, cariocas que estão pitando na parada aí, cada gato. Então, agora tem que curtir dançar, né? Tem que curtir cantar, porque vai cantar. E vai ser o nosso Paquito. Gosta da ideia? Os Paquitos estão amando, diz que não vão fazer mais nada. Elas fazem tudo pra vocês. Não, pode vir, né? Mas não fica falando essas coisas? Vem cá, Marcelo. Marcelo já tá aqui com a gente fazendo teste. Vem. E agora tem um novo gato aqui que vocês vão conhecer. Qual é o seu nome? Gilberto. Gilberto. E quantos anos você tem, Gilberto? 16. 16 anos. E por que você quer ser Paquito, Gilberto? Eu sou cantor, canto numa banda de rock, né? E eu queria fazer uma coisa nova, sou Lázaro. Uau! Gente, que sucesso! Então você já canta, curte isso e quer fazer uma coisa nova. Aí, pintou. Então deixa eu mostrar aqui, por favor. Fica mais de frente assim, Gilberto. Por favor, câmera, fez um close nos olhos do gato. Olha só, o Gilberto tem 16 anos. Canta, sorri também, não sorri, Gilberto? E aí você vai ter que fazer também aula de dança com o Marcelo, com o Gijo e com o Caco. Ricardo, né, o Caco? É? Carlos Eduardo, Carlos Alexandre. E me diz uma coisa, você tá afim também de fazer tudo? Tudo que os paquis vão fazer? Jazz, sapateado, patins também vão aprender, um monte de coisa, tá? Tudo. Tudo? Que bom, então. Então, boa sorte pra você. Bom teste. Quer falar alguma coisa? Queria mandar um beijo pra todas as gatinhas que estão me assistindo, que tenho muitas amigas e tal. E... que é pra me ver esse dia, vai sair dia 17, né? Então, um beijão pra vocês. E valeu! É! Fã clube do Gilberto, mande para a caixa postal 37.826, Rio de Janeiro. Obrigadão, Celão. Tá dançando mais? Tá? Agora, a gente vai apelidar vocês, o tímido. Você é muito tímido. Você é muito tímido, você só se solta com a gente quando não tá no ar, você brinca com a gente, não é? Ele fica todo tímido, fica gelado, olha sua mão, tá gelada. Tá sim, olha aqui, gente, a mão dele tá gelada, olha. Tá gelada, sim. Tchau, tchau, Gilberto. Boa sorte pra vocês, viu? E agora a gente vai fazer a brincadeira de ver quem é mais forte, tá? É o cabo de guerra, mas é cabo de Coca-Cola. É, Coca-Guerra, obrigada, Chico. Coca-Guerra é o seguinte, temos a Aline, a Ana Paula, a outra Ana e a Érica. Quando eu apitar, tchuc-tchuc-tchuc, puxa pra lá. Se vocês puxarem tudo, vocês ganham. Se os meninos puxarem pra cá, quem vai ganhar? Obrigada. Obrigada, Aline. Se eles puxarem pra cá, quem vai ganhar? Você, eles. Desse lado temos o Guilherme Rambo. Veio camuflado, ninguém tá te vendo não, né, Gui? O Guilherme, o Bernardo, o Luiz e o Bruno. Atenção, hein? Quem é o mais forte aí na parada? São os meninos ou são as meninas? Quarta força! Começou! E os meninos ganharam! De primeira, de primeira, de prima, os meninos não deixaram nem cheirinho pras meninas. Puxaram totalmente e ganharam. Bernardo ganhou brinquedo e revista, ganhou uma bola da Coca-Cola e ganhou uma bolsa com coisas da Coca-Cola. E o beijo vai pra quem, Nandão? Pra minha mãe, pro meu pai, pro Juliá e pra minha tia que tá me assistindo. E pra você. Obrigada. Parabéns, Nando. E camuflado, e o beijo vai pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai, pra cá e pra você. Obrigada, Gui. Pega ali ó, pra, o brinquedo ali que tá muito pesado. Vai lá. E o beijo pra quem? Pra minha mãe, pro pai, pra toda a minha família, pra, especialmente pra você. Obrigada, Lu. Parabéns. Bruno? Pro meu pai, pra minha mãe, pra você. Obrigada, Bruno. Ali, ó, o presente ali.
Agora a gente vai fazer a brincadeira do taco perfeito. Temos o Sandro, pode tapar. Sandro, tapa aí. Temos o Alberto, tapa aí, Alberto. Daniel, pode tapar, Daniel. Confio em vocês, eu sei que vocês não vão deixar nenhum buraquinho. Obrigada. Feliz ano novo pra vocês. Senta aí, André, por favor. Obrigadão, tá? Temos a Tanite. É Tanite? Que nome bonito, Tanite, chocante. Tanite e Ana Paula. E é o seguinte, abre pra mim, Chica, por favor. Eu vou dar um objeto na mão de vocês, vocês têm 5 segundos pra adivinhar. Quem não adivinhar, não ganha ponto, vocês... Não quer dizer que você seja desclassificado, apenas não tem ponto positivo para os meninos ou para as meninas, aí se não ganhar. Vou começar desse lado, tá, Chica? Toma! Peraí que eu nem eu sei o nome desse barato aqui. Daniel! Fazê-la! Em cima da hora, é 1 ponto para os meninos. Vamos ver o Alberto. 1 peixe. Muito bem, Bebeto. 2 pontos para os meninos. Sandro. Olha, Sandro. Não, não tira não, tira não. Só vou mostrar pro Sandro. Tá? Não tira não, hein, gente? Vamos ver aqui, Andréa. Peraí, André, peraí, essa é minha barriga, Andréa. Peraí, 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 peraí. Cadê? Tá, já vou te dar, tá aqui. Aquele negócio de cavalo, meu. Ferradura, tá? Isso. 1 ponto para as meninas. Espera aí. Não, ainda não, André. Tanite. Pregador. Muito bem, Tanite. Prendeu o dedo, né? 2 pontos para as meninas. E se ela ganhar agora, as meninas ganham. Se ela perder, empata. Peraí, você não tem como. Nem eu sei o nome disso. Acho que será difícil, hein? A bola, de gude. Ah, uma bola, de gude. Se tu fala só bola. Ponto para as meninas e as meninas ganham! E a Ana Paula ganhou brinquedo e revista e vai mandar um beijinho pra quem, Aninha? Um beijo pra meus pais, pras minhas avós e pra Iane. Parabéns, viu, Aninha? Tanite, ai, lindo esse nome. Tanite, beijinho pra quem? Pra minha mãe, meu pai e pra você. Parabéns, Tanite. André? Eu quero mandar um beijo pro meu irmão Guilherme, que brincou agora, pra toda a minha família, pras minhas amigas do Espírito Santo, do Barra Mares, do Santa Marcelina, e especial pra você. Obrigada pelo presente, André, e parabéns. Gente, olha que lindo, que lindo, que lindo. Vamos ver o desenho ou não vamos? Então vamos, é a turma da pesada, mamãe. Eu volto, tchau, tchau, tchau.